Era manhã do dia 30 de maio de 1431, na cidade de Rouen, no norte da França. O ar estava frio e úmido. Uma névoa leve cobria as ruas de pedra, e o vento de primavera cortava como navalha. Homens, mulheres e soldados se reuniam na praça principal, onde uma grande fogueira anunciava uma execução. O sino da catedral tocava lento, e enquanto as chamas subiam, uma jovem gritava o nome de Jesus. Seu corpo ardia, mas seu olhar permanecia firme, como se enxergasse algo que ninguém mais podia ver. Ela tinha apenas 19 anos, e seria lembrada por séculos. Essa é a história de Joana d'Arc, a menina que ouviu vozes do céu, guiou exércitos à vitória, e terminou condenada como bruxa. Mas o que realmente aconteceu? Seriam suas visões um milagre? Ou um delírio mortal? Em 1412, na vila de Domremy, nasceu uma menina, filha de camponeses, em meio ao caos da guerra. A França sangrava na Guerra dos 100 Anos, e Joana, no quintal da casa de seu pai, ouviu uma voz, alta, clara e poderosa. Era, segundo ela, o arcanjo São Miguel. Joana, Deus tem uma missão para você. Aos 16 anos, Joana viajou até uma cidade próxima para encontrar Robert de Baudricourt, comandante leal ao rei. Ela implorou: leve-me até o rei Carlos VII. Baudricourt achou engraçado. Uma camponesa? Guiar um exército? Afinal, uma mulher jamais seria levada a sério entre soldados. Mas Joana insistiu com tal fervor que meses depois ele cedeu. Em 1429, ela ganhou um cavalo, uma pequena escolta, e partiu em direção à corte real de Chinon. Depois de 11 dias de viagem, Joana chegou ao castelo de Chinon. Lá estava o rei Carlos VII, cercado por nobres, conselheiros e soldados. Quando soube que uma jovem dizia ser enviada por Deus, ele decidiu colocá-la à prova. Diz a lenda que o rei trocou de roupa e se escondeu entre seus cortesãos. Mas quando Joana entrou no salão, ela o reconheceu imediatamente, ajoelhou-se e disse: gentil rei, eu venho enviada por Deus para libertar a França. O rei ficou em silêncio, e por mais incrível que pareça, acreditou nela. Na primavera de 1429, Joana d'Arc marchou à frente das tropas francesas. Em uma das mãos, sua bandeira branca com os nomes Jesus e Maria. Na outra, a fé inabalável de quem acredita ser guiada pelo céu. A Batalha de Orleans foi brutal. Flechas cruzavam o ar, canhões rugiam, e entre a fumaça, lá estava ela, cavalgando em meio ao fogo, gritando palavras de coragem. E o impossível aconteceu. Os franceses venceram, e Joana, a donzela de Orleans, tornou-se lenda. Mas para os ingleses, ela era tudo, menos santa. Chamavam-na de feiticeira, possessa, diabólica. Afinal, como uma adolescente podia derrotar exércitos treinados? Suas vitórias continuaram. E em julho de 1429, Joana conduziu o rei à Catedral de Reims, onde foi coroado. Durante a cerimônia, ela ajoelhou-se e disse: agora foi cumprida a vontade de Deus, mas a glória não dura para sempre. Em setembro daquele mesmo ano, Joana tentou libertar Paris e falhou. Ferida em combate, começou a perder o apoio dos nobres e generais. Mesmo assim, ela não desistiu. Continuou lutando, agora quase sozinha, até que em 23 de maio de 1430 foi capturada pelos Borguinhões, aliados dos ingleses. Eles a levaram para Rouen, onde seria julgada. Durante meses, Joana foi interrogada. Perguntaram sobre suas roupas masculinas, suas visões e sobre as vozes que dizia ouvir. Ela respondeu com serenidade: minhas vozes vêm de Deus, e se forem do diabo, que ele me perdoe. Os juízes riram, mas algo no olhar dela, firme, puro, sem medo, os desconcertava. Mas a sentença estava escrita antes mesmo do julgamento começar. Culpada, herege, bruxa. E no amanhecer de 30 de maio de 1431, Joana foi levada à praça do mercado em Rouen, amarrada a um poste. As chamas subiram e ela olhou para o céu e sussurrou: Jesus, Jesus, Jesus. E então,
já sem forças, partiu. Anos depois, o Papa Calixto III declarou sua inocência. Em 1920, Joana d'Arc foi canonizada, tornando-se Santa Joana d'Arc, padroeira da França. Hoje, ela é lembrada não apenas como guerreira ou mártir, mas como o símbolo eterno da coragem, da fé e do mistério que une o divino ao humano.